Salve, salve galerinha do canal, meu game favorito, seja bem-vindos a mais a Revolução aí, Stumble Guys, galerinha, episódios diários. Se você curte Stumble Guys, deixa o like, se inscreve, compartilha, tamo junto, é nóis, já tamo aqui, galera. Eita bagaceira que ela foi tudo ali agora. Opa, eu acho que por aqui vai, ó. Ah, meu Deus do céu, o que eu fiz? Ah, agora já era, galerinha. Já comecei ruim aqui, galerinha. Pra dar uma brincada. Galerinha, lembrando que tem vídeo no canal todo dia, mano. Todo dia tem vídeo novo no canal, não esquece de ativar o sininho de notificação para não perder nada. Beleza? Vamos ver se a gente acha outra partida aqui. Aqui agora não é passa, hein? Que boaça! Chegamos! Eita bagaceirão! Tem uma pá de galera aqui, ó. Tem boot, hein, galera? Um, dois, três, quatro. Tem bastante, hein, galera? Passamos, hein? Segunda fase agora, mano. Ah, ainda caí, mano. Oxe, mas eu caí lá na frente, mano. Deu bom, hein? Deu bom pra nós, hein, galerinha. Tamo na final, hein? Um putzinho pra final, mané. Ih, será que a gente leva essa? Vou jogar pra cá, ó. Mano. Deu bom ainda no final, hein? Ih, a disputa entre SRC. Sente. Cai lá embaixo, mané.
Um já foi pro saque, hein? Bora ver aqui quem vai te ler, quem vai levar, galerinha. Ah, otário! Deu ruim pra ele, mano. Agora é só eu no jogo aqui, hein? Eita, bagaceira. Ah, não. Não acredito, mano. Bate. Ah, caraca, mano. Como assim, velho? No finalzinho. Eu bati, galerinha. Fiquei em segundo. Ainda passei pelo arco ali junto com ele. Mas é isso aí, galerinha. Tamo junto. Se você curtiu, deixa o like aí embaixo. Se inscreve, compartilha. E ativa o sininho pra não perder nada. Tamo junto.